Boa noite, mais uma aula nossa aqui de desenho de máquinas. Na aula de hoje eu vou falar com vocês um pouco sobre parafusos, roscas, porcas, arruelas e esses elementos que são tão importantes. E eu gostaria de perguntar a algum de vocês, quem tiver disponibilidade de responder, qual que é a função de um parafuso? Alguém sabe? É algo mais simples, né? A gente está bem habituado com parafuso. Alguém consegue falar? Seria para fixação, algo? Para o quê? Fixar algo, prender, É dar uma. um aperto. Não, o aperto, sim, também tá envolvido. Poderia É, ser se eu quiser, pode falar. unir duas peças diferentes, né? Exatamente, essa aqui é uma definição mais formal, unir peças. De forma fixa ou não fixa, aí já é uma discussão um pouquinho mais profunda. Porque eu quero perguntar para vocês, ô João, uma solda é uma união fixa ou flexível? Fixa, né? Fixa. E Gustavo, um parafuso é uma solda fixa ou flexível? No caso, eu acho que é flexível. Por quê? No caso, você pode tirar ele, não? Pode, mas se a sua peça estiver mexendo, ela está funcionando corretamente? Não, por esse lado, não. É, então é uma dúvida que eu vou deixar aí na cabeça de você. E outra coisa, e André, você está aí? Você sabe o que é um rebite? Rebite? Isso. Não, sei não. Alguém sabe aí o que é um rebite? Eu já vi, mas eu não sei definir. Não, pode ser em linguagem coloquial. O Ricardo ia falar alguma coisa? Seria, no caso, praticamente a mesma coisa que um parafuso, não? Unir peças? É para unir peças. É a função da velha. É, também é, mas é em outra área, esse aí desse rebite. Mas o nosso rebite da engenharia mecânica também é usado para unir peças. Só que tem uma variação. O parafuso, que nem o Gustavo tinha falado para a gente, nós conseguimos desenroscar ele e tirar. E agora, e o rebite? O que que acontece? Alguém já viu como é que é um rebite? O rebite é só você estourar ele, né? Arrancar depois. Exatamente. Então você tem que romper o rebite para você tirar ele, não é? E quer dizer, então, que isso aí é uma parte que é uma ligação, digamos assim, fixa, né? Ele não vai sair do local. Se tirar, vai ter que quebrar ele. Então, a gente pode falar que é uma união fixa. Agora, alguém sabe me dizer o motivo de na aviação se usar rebite ao invés de solda? Alguém tem alguma noção? Pode ser qualquer coisa, gente. Qualquer coisa que passa na cabeça de vocês. Pois por conta de peso. Pode ser, pode ser. E outra coisa, o que que vocês Talvez acham que é? porque a solda pode ser uma união mais frágil, né? No local onde que a gente coloca a solda, tem uma zona termicamente afetada. Ali fica frágil. Realmente fica. E nós temos um probleminha lá na aviação, que é o problema de fadiga. Fadiga, alguém já escutou esse nome, fadiga, que não seja lá no Chaves? Fadiga mecânica, ninguém nunca escutou? É muito desgaste, né? Assim,
com o tempo, imagino. É, com o tempo é, mas não é considerado um desgaste. Desgaste é outra área da engenharia mecânica. Mas a fadiga é o seguinte: eu vou supor aqui com vocês que eu tenho um avião. Esse é um avião. Isso aqui é uma asa. Isso aqui é outra asa. Temos as turbinas. Então, não zoem meu avião, pelo amor de Deus. Então, esse aqui é o avião. Acontece que quando o avião está voando, as asas estão sujeitas à força do vento, ao empuxo, à força peso. Então, tudo isso está agindo no avião. E é através dessas forças que ele consegue ficar no ar, através da sustentação dele. Então, uma força que é feita aqui nas asas, isso é o que faz o avião voar. Através de empuxo e vai ter uma sustentação. Ok. Então, se vocês concordam aqui, eu tenho uma força para cima nas minhas asas. E eu também tenho uma força peso para baixo. Então, vou falar aqui. Essa é a força peso. E essa aqui é a força de sustentação. Cada uma delas está para um sentido. E vocês concordam que não é totalmente uniforme quando a gente está em voo? Essas forças variam muito, assim, mesmo que a gente não perceba. O avião nunca está estático, ele sempre está vibrando. E essa vibração indica para a gente um movimento dessas asas aqui, ó. Uma hora essa força está um pouco maior, uma hora a outra força está um pouco maior. Então, vai chegar um momento aqui, eu estou exagerando, mas vai chegar um momento que a asa vai ficar aqui curvada para cima. E vai chegar um momento que a minha asa vai estar inclinada para baixo. A gente fala que isso é uma carga cíclica e variável. Quer dizer, minha carga, se eu colocasse ela aqui no tempo, isso aqui é o eixo do tempo, isso aqui é o eixo da força resultante. Ela seria dessa seguinte forma. Uma hora ela está para cima, outra para baixo, uma hora para cima, outra para baixo. Então, quer dizer que a sua asa está sujeita a esforços oscilantes. Esses esforços oscilantes no tempo geram um fenômeno que a gente vai chamar de fadiga. A fadiga mecânica, então, é composta por isso. Nós temos esforços que são variáveis no tempo e, devido a isso, vão agir no material que a gente possa estar analisando. No caso aqui, a asa do avião. Vocês concordam qual que é o local que vai estar mais sujeito a esforços? Não é aqui, bem na base? Então, isso aqui vai ser onde que está sujeito a mais esforços de fadiga. Mas não é só a asa que está sujeita a isso. Todo o avião está sujeito. Toda vez que ele decola, que ele pousa, é uma carga de tração e compressão. É uma carga cíclica. Primeiro faz uma coisa, depois faz outra. E fica variando no ar. E devido a isso, o fenômeno da fadiga faz o seguinte: se a gente tiver uma chapa. Se eu tiver uma chapa de aço, que ora ela está sobre tração. Tração, eu puxar. Para cada um dos lados. Então, se eu tiver aqui minha máscarazinha, puxar para cada um dos lados, isso aqui é um esforço de tração. E tem horas que ela vai estar sob esforço de compressão. Compressão é quando eu estou comprimindo as minhas fibras.
a gente vai ter um fenômeno de fadiga. E a fadiga fala o seguinte: depois de um certo número de ciclos, nós temos a tendência da iniciação da trinca. Em algum ponto aqui do meu material, onde que os meus planos cristalográficos tiverem mais vacâncias, nós podemos ter aqui o início da trinca. Então, vai começar aqui uma micro-ruptura da sua chapa, que ela vai se propagando até um certo momento, que a sua peça inteira vai se propagar através, a sua trinca vai se propagar na peça inteira através do fenômeno de fadiga. Então, a fadiga é isso. E quando nós temos uma solda nessas chapas, nós temos uma fragilização nessas extremidades. O material fica mais duro nessas extremidades. É o seguinte: quando o material é mais duro, ele é mais difícil de romper, mas ele não dá nenhum sinal antes de romper. É aquele, ele não vai se deformar para você ver. Nossa, o negócio está estragando. O negócio tem que ser trocado. Não, ele falha subitamente. Então, se tivesse um fenômeno de fadiga aqui, a solda seria um dos motivos para a gente analisar melhor. Outro é o peso, porque se a gente adiciona um cordão de solda aqui, ele pode ser mais pesado do que os próprios ribites. E o material que é utilizado em aviões é o alumínio. Porque o alumínio, ele se comporta melhor quanto à fadiga. Bem mais do que o aço. Além de que o aço é muito mais pesado, não faria com que o nosso avião voasse. Mas a fadiga é um desses pontos bem interessantes para a gente analisar. Me falem aí, alguém já escutou falar de um caso de um avião que caiu por conta de uma janela? Alguém? Ou não? Avião cai por uma janela, não. Seguinte, vocês sabem como é o formato das janelas dos aviões hoje em dia? Um negocinho mais arredondado, assim. Antigamente, tinham alguns aviões que tinham a janela. Não, aqui ficou um formato horroroso. Tinha uma janela assim. E nesses pontos, nós tínhamos concentração de tensão. Aqui nesse ponto, nesse ponto, nesse ponto, nesse ponto. Era uma área mais propensa à formação de trinca. Então, junto o fenômeno da fadiga, junto os esforços e também junta aqui as concentrações de tensões, então você tem a propagação de trinca. Aconteceu que uma dessas janelas, nesse formato, rompeu, destruiu a fuselagem do avião e o avião caiu por conta disso. Então, hoje em dia, nós utilizamos janelas com filetes, para que não hajam concentrações de tensões. Mesma coisa de um eixo. Vou desenhar aqui para vocês um eixo. Um eixo de um veículo. Eu vou falar assim, eu tenho que ter uma redução de um eixo. Eu vou fazer uma redução reta. Assim. Aqui está um eixo maior. Aqui está um eixo menor. Eu posso ter esse tipo de redução aqui, sem nenhum abaulamento, sem nenhum filete. Ou, se eu fizer algo mais inteligente, eu faria algo assim. Faria redondo aqui e redondo aqui. Para você fazer essa transição o mais suave possível. Então, isso a gente tem que pensar na hora de qualquer projeto nosso. Esses raiozinhos aqui que a gente coloca em reduções, tem uma explicação, é para redução de tensão. Ok, sabemos aí o que é que os parafusos
qual é a finalidade dos parafusos? Unir peças. Ok. Alguém... vocês estão tendo agora aquela matéria que tem, deixa eu ver qual que é o nome, estática. Vocês estão tendo a estática agora? Mecânica dos sólidos. Mecânica dos sólidos. Já teve estática? Já. Semestre passado. Então, beleza. Então, agora eu acho que vocês estão um pouco mais para frente, já sabem. Sabem o que é um esforço de cisalhamento? Então, a gente teve a matéria, sabe? Mas foi meio conturbada. Mas, em tese, sim. Ué, por que conturbada? Ah, tipo assim... a didática não estava tão boa no início, sabe? Da estática. E depois que foi aprimorar... Aí só depois que aprimorou que a gente começou a entender. Só que aí já estava na mecânica dos sólidos. Beleza. Que é uma carga normal... Se eu estiver considerando um cilindro, uma carga normal é na direção do meu eixo. Pode ser tração ou pode ser compressão. Qualquer uma das duas. Esforço normal. Agora, se eu tiver um esforço de cisalhamento, é um pouquinho diferente. O esforço de cisalhamento é aquele que tende a rasgar uma peça, a cortar ela. Eu vou ter um exemplo muito bom aqui com um parafuso. Vou mostrar para vocês. Vou aqui desenhar duas chapas. Uma chapa aqui. Uma chapa aqui. Tem duas chapas. Vou colocar o meu parafuso aqui unindo as duas. Então, esse aqui é o meu parafuso. A cabeça do meu parafuso está aqui. E eu tenho uma força para cá e uma força para cá. Qual que é a tendência? O que que vai acontecer com esse parafuso se essa força for suficientemente grande? Alguém sabe me falar? Vai romper o parafuso, Vai romper. cortar ele. Vai cortar. Essa vai ser a definição para uma tensão de cisalhamento, para uma condição de cisalhamento da nossa peça. A gente projeta parafusos, na maioria dos casos, para suportar cargas de cisalhamento. É diferente a formulação. Se fosse uma carga normal, que a gente tivesse que suportar, seria. A gente tem que ter um material que suporte nessa direção. Mas não, no nosso caso aqui é o cisalhamento, então ele tem que suportar em outra direção. Mas tem exemplos. Aqui, deixa eu pensar em algum exemplo. Não, vocês conseguem pensar? Me dá um exemplo aí de algum parafuso que ao invés de ter que suportar cargas aqui de cisalhamento tem que suportar carga normal. Carga normal é aquela que é para cima ou para baixo aqui, ó, no sentido do eixo. Qualquer exemplo, qualquer coisa. Uai, lá na empresa a gente usa um M12 esses dias. Eu não sei se ele suporta, mas acho que suporta normal. Não, assim, o tipo de parafuso que suporta varia muito, né? Eu queria uma aplicação, qualquer coisa assim que a gente visse um exemplo desse. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu consegui pensar aqui no exemplo. Vocês sabem como é que funciona aquele ventilador de teto? Vocês conseguem pensar num ventilador de teto? Aquele é? Vou desenhar aqui, mas eu acho que vocês sabem como é que ele é.
Aqui é um ventilador de teto. Acho que todo mundo sabe como é que ele é. Como que você pode prender ele no seu teto? Tem uma forma que a gente vai colocar uns parafusos nessa direção. O parafuso vai estar conectado na laje. Então, vamos analisar o parafuso. O parafuso vai ser o seguinte, isso aqui é a cabeça dele, isso aqui é o corpo. Ele vai estar lá na sua laje, nesse sentido. Me fala aí, para onde que está a força peso do nosso ventilador? Para que direção? Para baixo. Para baixo. Isso aqui, ó. Isso aqui, força peso. Isso aqui é o nível lá da laje. Essa aqui é a laje, esse aqui é o parafuso. Se a força peso está para baixo, quer dizer que o meu parafuso está suportando cargas na direção normal. Olha aqui, ó, o parafuso, enquanto a gente está fazendo uma força para baixo, o parafuso está resistindo com a força de igual intensidade para cima. Bom, já que está nessa direção do meu eixo, é uma força normal. Então, esse tipo de parafuso tem que aguentar uma força normal. Mas a maioria dos parafusos é aquele que não precisa de uma força normal, ele tem que só aguentar uma força de corte. Essa é uma força de corte. Isso, nesse caso aí, um parabolt daria certo? Um quê? O parafuso parabolt, que se fala. Parabolt. Não sei o que abre. De acordo com você rosqueia ele abre. Depende muito, sabe? Pode até outros darem certo aqui, não é um caso tão complicado esse. Esse parabolt eu creio que seja para algo mais específico, sabe? Não, nesse caso aqui pode dar certo, mas eu acho que não precisa de tanto. Ah, não, tranquilo, entendi. Aqui, beleza. Primeiro eu vou falar de roscas com vocês. As roscas são aqueles perfis que tem nos parafusos, nas portas, que elas servem de união de uma peça com outra, para que a gente consiga fixá-las. Beleza, então, rosca é um conjunto de filetes em torno de uma superfície cilíndrica. É, eu tenho dois tipos de rosca, o externo e o interno. Vou aqui desenhar para você. Esse aqui é um parafuso. Isso aqui é um parafuso. Eu tenho a rosca dele aqui. Juma, tá aí? Alô, Juma? Então, beleza. Vamos lá pra... Marcos Vinícius, está aí? Sim. Marcos Vinícius, dá uma olhada aqui nesses dois. Isso aqui é um parafuso, isso aqui é uma porta. Qual que você acha que é a rosca externa? A externa é do parafuso. Porque visualmente ela está na parte externa, né? Isso. Ok. Tá certo. Então a outra sobra para a gente o quê? A interna. A rosca interna vai estar por dentro do cilindro. Então, essa aqui vai ser a interna.
Então, essa é uma definição básica, sabemos disso, bora lá para a próxima coisa. Eu tenho alguns tipos de rosca que vamos dar uma olhada. Deixa eu ver se eu coloco aqui em tela cheia. Nossa, difícil. Cadê a tela cheia, gente? Que difícil. Cadê? Onde está a tela cheia? Não é ali em View Road Mode, não? Read Mode, modo de leitura. Sim, melhorou, mas não foi exatamente isso. Mas aperta tá. F11 agora. Ah, agora foi. Obrigado. Aqui eu tenho alguns tipos de roscas. Primeiro, a mais comum de todas. A mais comum de todas é a triangular. Por que que é triangular? É porque se a gente fosse definir um perfil para cortar a minha rosca, seria um triângulo. Olha aqui, ó, o meu triângulo sendo formado. Esse é o meu perfil de rosca triangular. A gente consegue ver esse perfil de rosca em praticamente tudo. É absolutamente comum. Correto? Todo mundo aí já viu isso, é o parafuso mais comum. É utilizado em peças de todos os tipos. Isso aqui é o mais comum de todos. Por exemplo, fixação da roda do carro. Se você for lá tirar a roda do carro, você furou o pneu, vai ter que trocar, você vai encontrar esse perfil triangular para as roscas ali do seu parafuso ou da sua porca. Tem carro que vem com a porca e tem carro que vem com parafuso. Tem aqui também o perfil trapezoidal. Então, esse aqui é o perfil trapezoidal com trapézio. Ele aqui formando no perfil de corte. Eu tenho uma característica para ele. Ele vai transmitir um movimento mais suave, mais uniforme. É um movimento que não trava tanto. Por isso que a gente vai falar que ele é suave e uniforme. Utilizado em algumas máquinas. Fusos de máquinas aqui é um exemplo. Temos, assim, diversas aplicações para esse trapezoidal. Eu tenho também o redondo. O redondo, o perfil de corte, é circular. Então, esse aqui é o perfil de corte. Pelo menos ele é circular, mas na extremidade. Se a gente fosse definir aqui nosso perfil circular, ele é utilizado para grandes diâmetros, quando a gente tem muito esforço. Vocês lembram daquilo que eu falei de concentração de tensão para vocês? Por que que esse parafuso pode ser utilizado para grandes esforços? Alguém sabe? É porque as pontas, né, que tem os outros tipos, concentram tensões. E essa daí, suave, né, evita esse problema. Exatamente. Aqui, ó, o nosso perfil é suave. Ele é bem circular. Então não tem tanta concentração de tensão. Por isso, ele suporta maiores cargas. Um exemplo que a gente vai encontrar desses parafusos redondos são equipamentos ferroviários, que são sujeitos a esforços enormes. Outra coisa, eu tenho um outro aqui que ele é bem diferente do meu redondo, só que ele tem uma aplicação parecida, que é um quadrado. O quadrado, ele
consegue absorver bem choque, uma carga de impacto. A carga de impacto é aquela carga que, por exemplo, um martelo faz. Se eu pegar um martelo e martelar aqui, isso aqui vai ser uma carga de impacto. A carga de impacto é aquela que tem uma intensidade em um curto período de tempo. É aquela que você bate e tira. Esse perfil quadrado tem essa função de conseguir absorver essa carga de impacto nesse ponto. Um exemplo disso é prensa e morsa. Alguém aí já teve em alguma oficina mecânica, já viu uma prensa, uma morsa? Sabe o que é uma morsa, um sargento, alguma coisa assim? Quem já viu? E aí, pessoal, alguém já viu? Sabe o que é uma prensa, o que é uma morsa? Eu já vi. Eu também. Tinha lá no papel, né? É, eu também já... Ô, Vinícius, eu vi que você me chamou, mas eu tava atendendo o telefone. Desculpa. Da próxima eu respondo. Já lança a próxima pergunta pra ela aí, ó, Vinícius. Não, amigo, pode ser da próxima, da próxima. Lança pra você, Gustavo, Linguaru. Aqui nós temos um exemplo de uma morsa. Você coloca a sua peça aqui, fixa ela, aperta um parafuso. Você tem um parafusinho aqui. Você gira isso, aí você vai dando voltas num parafuso desse tipo e ele vai apertando a sua peça. Muito comum. E aqui eu tenho também o rosca dente de serra. Esse dente de serra é esse formatinho aqui, ó, uma parte é reta, a outra parte é um pouco mais inclinada. Essa é para aquela que precisa de grandes esforços só num sentido. Só um sentido que vai ter um esforço grande. O outro sentido não vai ter tanto esforço. Um exemplo aqui é macaco de catraca. Catraca de chave é aquela que você gira só para um lado, ela vai funcionando. Aí você volta para o outro, ela não tem esforço. A gente utiliza esse tipo aqui de rosca dente de serra. Aqui, nós temos parafusos. Os parafusos são elementos de máquinas empregados na união não permanente de peças. Não permanente é porque eu consigo retirar o meu parafuso. Se eu consigo retirar, não é fixo. Ok. Eu posso dividir os meus parafusos em alguns tipos. Eu posso classificar eles como tipo de rosca, um tipo de cabeça, o tipo de haste, tipo de acionamento, qual o tipo de extremidade. Então, temos diversas opções para classificação desses parafusos. Vamos ver aqui alguns deles. Primeiro, parafuso sextavado. Parafuso sextavado, ele tem uma cabeça hexagonal de 6 lados, um hexágono. As características dele são as seguintes. Então, eu tenho aqui, primeiro, D. O que é o D? O D é o diâmetro do meu parafuso. Então, é o diâmetro nominal. É aquele que você vai comprar, vai pedir lá na loja para você comprar. Esse é o diâmetro. K vai ser a altura da minha cabeça. Então, é essa medida daqui até aqui. O S é a medida entre as faces da nossa cabeça, a face sextavada, faces que sejam paralelas. A gente tem que medir daqui ou até aqui, ou daqui até aqui, ou daqui até aqui. Paralelas. Eu tenho uma norma de recomendação que vai falar aqui para a gente que o nosso S
ele tem que ser 1,7 vezes o diâmetro. Então, se a gente tem esse diâmetro, a gente já tem o tamanho da cabeça. O E vai ser a distância entre os vértices. Então, no caso aqui, esse é um vértice, esse é um outro vértice. Esse vai ser o E, que no caso a gente convenciona como sendo 2D. O L é o comprimento útil do seu parafuso. Outra medida principal do seu parafuso na hora que você for pedir ele é essa. Então você vai chegar lá na ferradista e vai falar assim, me dá um parafuso de 1 polegada por 100. Então você vai ter um parafuso com um diâmetro de 1 polegada e um comprimento útil de 100. Ok, beleza. Temos o B. O B também é importante, o comprimento da rosca. O comprimento da rosca é até onde a sua rosca vai. Então, no caso, esse aqui é o B. Existem alguns parafusos que precisam de uma rosca maior e tem outros parafusos que precisam de uma rosca menor. Agora, deixa eu ver isso aqui. Que eu vou usar aqui para exemplificar. Vou colocar aqui. Se eu tiver uma chapa dessa aqui, e eu vou colocar um parafuso. Está aqui meu parafuso. Me fala aí, fazendo favor, deixa eu ver quem. Juma, vai em cá, Juma. Não é possível. Ah, não. Obrigada, vou passar minha vez para o Gustavo. Não, vem cá, é fácil. Pode passar para o Gustavo? Tranquilo, aproveita, fácil, Juma. Não, pera, eu não escutei direito. O que foi? Pera, deixa eu ver. Eu não gosto de falar assim. Eu tenho que preparar. Não, essa aqui é tranquila. Nesse parafuso aqui que eu estou mostrando para vocês, ele está dentro de uma chapa. Me fala, o comprimento útil é o comprimento que eu tenho de rosca em si. Eu quero saber de você. O comprimento, ele tem que ser curto? Sim, por exemplo, aqui. Ou ele tem que ser mais longo? Por exemplo, a gente tem que colocar um perfil de rosca maior. Aí eu acho que ele tem que ser maior. Por quê? Para travar. Mas, e se eu te falar que eu vou colocar uma porca aqui? Ah, aí talvez poderia ser menor. Porque a porca segurava ele para ele não, com a vibração de não sei o que, sei lá onde você vai arrumar essa chapinha, não soltar, não afrouxar. Não, faz sentido o que você me falou, sim. Porque se fosse um parafuso para fixar essa peça, nessa peça aqui, ó, você precisaria desse comprimento útil maior. Mas agora, se tiver só uma porca aqui, quer dizer que o nosso comprimento útil era só do tamanho da porca, não precisa de mais do que isso. É, só o suficiente da porca prender aí. Exatamente, mas valeu, tava certo. Tem duas opções de resposta, né? Não é possível que eu não ia estar certo. Ué, tem 50% de chance de errar. E eu tenho aqui também, gente, o R maiúsculo. O R maiúsculo é o raio da minha extremidade. Esse raio aqui, ó. A gente vai dar esse raio através de 1,5 vezes o diâmetro. Beleza, temos aí todas as fórmulas para esse parafuso sextavado, que é um dos mais tradicionais. Eu tenho aqui o parafuso Allen. O parafuso Allen, alguém já viu um parafuso Allen, sabe como é que é? Sim. Eu já vi. Allen, tô. Alguém sabe para que é utilizado o parafuso Allen? E geralmente em quais aplicações? Uai, eu já vi ele numa tampa de torno.
Pode ter, sim. Lá no Senai. Ô, Vinícius, metade que nós seria... Seria quando você precisa... Ele tem que ficar dentro da superfície. Igual todas as aplicações que eu já vi, é, no caso, a cabeça do parafuso ela não ficava para fora, de onde que você estava prendendo ele. Pelo menos algumas que eu vi, né? Algumas aplicações. Pode ser sim. E a gente vai até ver aqui no mais para o final do material, tem isso, que é o rebaixo para colocar a cabeça. Quando você não quer utilizar aquela chave de boca do lado de fora, quando você tem que esconder o parafuso, você pode utilizar a chave Allen. Você coloca aqui a sua chave pelo lado de dentro. Então, do lado de dentro, você aperta o parafuso, a chave sextavada. Só que uma outra característica interessante do parafuso Allen é que ele costuma ter uma resistência maior do que o parafuso sextavado. Costuma-se utilizar o parafuso Allen para condições de maior carga. Esse parafuso Allen, vocês vão sempre encontrar ele mais caro do que o parafuso sextavado. Oh, mas tem uns que é bem ruimzinho, viu? É, não, mas se você for comparar com o outro, ele ainda vai ser pior. Fala assim, na questão da cabeça dele, costuma espanar a face, dependendo do parafuso. Sim. Aí para tirar. Aqui, beleza. Ó. Essa parte para ser hexagonal vira redonda. É redondinho. Aí fica uma tristeza para tirar. Aí você vai ver o povo lá soldando, dando um pingo de solda para tirar. É uma tristeza. Beleza. Então, A vai ser a nossa altura da cabeça. O E vai ser o nosso diâmetro da nossa cabeça, que é circular. O T é a profundidade do encaixe. O S é a medida sextavada aqui do nosso, da nossa parte interna, de duas faces que sejam paralelas. Vou apagar isso aqui. Aqui, ó, duas faces paralelas. A gente mede essa distância da S. E o D é o diâmetro do nosso parafuso. Além daquelas outras coisas que a gente já sabia. O L é o comprimento total aqui. Comprimento. E esse aqui é o nosso B. Continua a mesma coisa. Tem aqui também, deixa eu voltar, parafuso sem cabeça. Esse parafuso sem cabeça é para aquele caso também da gente quer esconder o parafuso de alguma forma, não quer deixar ele aparecendo na peça, ou ele vai atrapalhar outra coisa, ou tem que reduzir o peso. Há diversos motivos. Nesse aqui não tem a cabeça. É simplesmente um corpo cilíndrico que tem um rebaixo para a gente colocar o nosso encaixe. O D é o diâmetro, o T é a profundidade, e o S vai ser a medida interno de sextavado. E tem aquilo que o nosso colega falou, que é um rebaixo para colocar a cabeça do parafuso. Esse rebaixo, isso aqui é uma peça em corte. Então, esses risquinhos aqui mostram para a gente uma peça em corte. A gente vai colocar aqui o parafuso Allen. Então, o parafuso Allen entra bem aqui. Lembrem que aqui é o encaixe. Nesse encaixe, a gente aperta o parafuso e a cabeça não vai ficar para fora. Isso aqui são algumas proporções do parafuso Allen. Vou mandar de atividade para vocês. Depois, vocês vão fazer um parafuso Allen. Para mim, fazendo favor, né? Ok. Tem aqui parafuso de fenda. Quem sabe é um parafuso de fenda? Quem já viu? Super comum. Mais comum impossível, né? Uma faquinha, você já aperta esse negócio, você tira ele. Esse aqui é o mais comum de todos, um parafuso de fenda ou Phillips, que é uma marca que patenteou.
e ficou conhecido como parafuso Phillips. Mas os dois são de fenda. O de fenda tem uma fenda apenas aqui em um eixo, e o Phillips tem essa fenda em dois eixos, então seria uma cruz. No caso aqui, a gente define o que, que vai ser o diâmetro da cabeça, que é duas vezes o diâmetro do nosso parafuso. Nós temos a largura da fenda, que é essa largura aqui. Temos a profundidade da nossa fenda e a medida do nosso ângulo de escariação. Então, esse ângulo aqui tem que dar 90 graus. Tem aqui o parafuso de fenda com cabeça escariada, ou uma cabeça boleada. É aquele que tem uma cabeça mais redondinha. Quem consegue me dar um exemplo desse aqui? Eu já vi muito, mas é porque eu já trabalhei com isso também, né? Mas onde que tem um exemplo muito bom disso? Costumava ter, pelo menos. Alguém? Esse aí a gente usa em parede. Então são usados em paredes. Lá no serviço a gente usa em grampeadeira. Uma aplicação assim que era muito comum. É em cama. Eu vou falar em madeira. Você coloca isso ali na lateral da sua cama para juntar com a cabeceira da cama. Costuma ser esse parafuso. Então, você coloca a porquinha do lado de dentro, das laterais, e você aperta na cabeceira ou lá na outra parte, que eu esqueci o nome. Mas aí você aperta eles dessa forma. Esse aqui é um outro exemplo. Ó. Não é desse mesmo tipo, porque a cabeça não é igual, mas você pode utilizar dessa porca diferenciada aqui. Mas o mais comumzinho de todos, ou é esse aqui, ou é um desse aqui. Beleza, então aqui tem outros parâmetros, que é diâmetro da cabeça, a largura da fenda, a profundidade da fenda, só a gente dar uma olhada aqui. Tenho um parafuso de cabeça cilíndrica e boleada com fenda. É como se eu tivesse uma cabeça cilíndrica nessa dimensão e depois mais uma boleação aqui, ou um escareamento. Então, é os dois. Tem aqui os diâmetros, essas larguras, essa altura. Tudo isso tem uma forma muito boa aqui para a gente dar uma olhada. É bem definido, não tem problema para a gente desenhar. Tem aqui o parafuso de cabeça redonda com fenda. Esse aqui é um pouquinho mais gordinho, ele é bem redondinho. Tenho o parafuso com rosca soberba. Onde que eu vou utilizar esse tipo de rosca, alguém sabe? Em madeira? Sim, em madeira, mas por que que eu vou utilizar ela em madeira? Qual que é a característica principal que você acha que tem essa rosca? No caso, porque ele trava, né, na peça. Seria, tipo, é mais fácil de prender ele. Pelo menos, assim, grosso modo, dizendo. Que eu preciso de um buraco, de um furo antes? Não. Ele mesmo faz o buraco, tipo, faz a rosca, bem dizer. Então, essa é a principal característica. Eu não preciso de um furo prévio para que eu consiga instalar esse parafuso. Essa rosca soberba é aquela que já vai fazendo a deformação no material, retirando o material e, consequentemente, se fixando. Temos diversos tipos aqui, ó, cabeça chata com fenda, cabeça quadrada,
cabeça oval, sextavada, redonda, muitos tipos. Todas aqui têm algumas normas para a gente seguir também, claro. Dos perfis que a gente utiliza, de passo. Passo é a distância disso aqui para isso aqui. Para isso aqui, toda vez que eu for medir essa distância, é um passo. Passo de rosca, que a gente fala. Tem aqui algumas extremidades dos parafusos. Olha aqui, tem alguns tipos de extremidades. Cada uma delas aqui vai servir bem para algum tipo de aplicação. Por exemplo, os parafusos mais comuns são aqui dessa seguinte forma. Tem esse formato e esse formato são os mais comuns. Já a porca é um elemento que vai ficar junto com o parafuso. Vai ter uma forma prismática, vai ser hexagonal. A gente consegue colocar uma chave ali. Assim, da mesma forma que a gente coloca uma chave na cabeça do parafuso, a gente coloca uma chave na porca para apertar também. Então, é uma forma prismática que tem um cilindro com um furo no meio, que tem um rosqueamento interno. E a gente vai encaixar o nosso parafuso. E por que que se a gente der um zoom no parafuso, ele vai ser assim? Se for triangular. E a nossa rosca, ela vai ter o mesmo perfil. Isso é para a gente maximizar o nosso contato entre as peças, para que todas as tensões sejam bem distribuídas nessa interação das nossas superfícies, tanto para um lado quanto para o outro. A gente quer o melhor contato possível. Beleza, tem algumas porcas que são elementos de fixação, assim como os parafusos, ou um elemento de transmissão. Se a gente quiser transmitir algum movimento, uma porca pode ser o ideal para a gente também. Aqui, ó, temos uns exemplos. Uma porca que é utilizada para fixar o aro da bicicleta. Se vocês derem uma olhada aí na bicicleta que tiver na casa de vocês, vão ver uma porca. Esse aqui é um elemento de transmissão. O que que é isso aqui, gente? É um macaco. Macaco. Para que que ele é utilizado? Suspender um carro, por exemplo. Fazer a troca do pneu. Exatamente. Então, aqui é um parafuso daquele... Pode ser geralmente daquele do tipo de morsa. E a gente coloca uma porca fixa aqui, ó. A nossa porca está fixa nesse ponto. E o que acontece? À medida que a gente vai girando o parafuso, vai puxando essa porca para cá, cada vez mais para cá. Consequentemente, o nosso macaco vai subindo. Então, isso aqui é um elemento de transmissão de força. E nossa força aqui que é transmitida, a gente precisa fazer uma força infinitamente menor do que a que precisaríamos para levar um carro, elevar o carro na força dos braços. E uma arruela? Arruela, que é o nome correto, não é arruela, arruela. A gente vai ter que distribuir a nossa força e as nossas tensões de aperto na nossa porca, e no parafuso e nas partes montadas. Ah, quem aí não sabe o que é uma arruela? Quem nunca viu uma arruela? Isso é mais fácil, né? Todo mundo deve saber. Eu tenho uma dúvida, Vinícius. Pode falar. No caso, por exemplo, no uso da arruela. Eu já vi pessoa colocar só junto da porca, ou tanto tipo, junto da porca quanto da cabeça do parafuso, dependendo de onde for colocar. Tem alguma regra para isso? Tipo, é melhor você colocar só na porca ou nos dois?
Mano, depende muito, sabe? Porque se o parafuso for bem acabado na cabeça dele, talvez não precise. Se a porca for, assim, numa qualidade um pouco inferior, tiver um formato ali que não distribua bem a força, talvez é melhor você colocar só na porca. Agora, se a sua parte ali da cabeça do parafuso estiver irregular, então pode ser que você coloque nos dois também. E existe também umas porcas, umas arruelas um pouquinho diferentes, que elas exercem um esforço nos parafusos. Vamos falar aqui, ó. Essa aqui é a cabeça do parafuso. Essa aqui é a nossa peça. E a arruela, ela pode ter um formato com que ela faça uma força para cima e para baixo aqui, fazendo com que ele fique mais fixo. A gente coloca uma força de tração no parafuso para ele ficar mais fixo. Existem esses tipos de arruelas também. Se vocês forem dar uma olhada, é uma arruela que é dividida. Assim, ela é meio tortinha. Então, a gente pode utilizar como elemento de trava, que é isso aqui que eu mostrei para vocês. Aqui um... Vinícius, no caso, essa, então, é igual aquelas que colocam, tipo, num pino, por exemplo, que eu já vi umas que ela é feita para isso, tipo, para travar, só que no caso não tem a rosca, é como se tivesse um pino e você coloca ela no final do pino, aí ela trava. Eu não sei se considera como uma arruela também. Existem uns pinos, pelo menos assim, ó. Tem meio que uma trava, que a gente chama de quebra-dedo. É isso que você está falando? É, no caso, colocava ela no final, na ponta, né? Mas é isso, é, tipo, colocava aí onde você colocou. Aí ela é bem parecida com aquela arruela que você mostrou anteriormente. Deve ser a mesma coisa. É que quando, já que ela está, primeiro, ela está fixa num ponto, aqui uma das extremidades está fixa num ponto mais para baixo e a outra está num ponto um pouco mais para cima. Isso vai gerar aqui uma diferença de tensão, a hora que a gente fecha ela, ela não abre facilmente. Então, com isso a gente consegue travar. Isso... É igual... Nesse pino que eu vi, ele tem, por exemplo, na ponta tem um corte, né, aonde que ela é encaixada. Um corte bem leve, assim, para onde você conseguir fazer o aperto. Se você conseguir tirar uma foto, fica fácil. Depois a gente analisa. Usa bastante, por exemplo, no pino onde que prende o pezinho da moto. Normalmente, esses pezinhos do passageiro, da moto, ele vai um pino com essa arruela na ponta. Não sei, né, se é a arruela, mas com esse negócio que trava. Depois, se eu conseguir a foto, eu mando no grupo. Para ver se aparece alguma coisa aqui. No caso, é o apoio, né, do pé. Mostrar aqui. Algo assim? Isso, só que esse, no caso, ele tem o furo, né? Uhum. Aí passa a arruela e passa esse, por exemplo, para travar. No caso, é onde que tem o furo, ele tem um corte leve, tipo, em torno desse pino, aí a arruela ela é cortada ao meio. Aí, no caso, você encaixa ela e aperta. Ah, depois se você achar uma imagem, depois você manda aí, por favor. Ah, depois eu mando no grupo. Beleza. Ok. Então, nossas definições. Isso aqui é a cabeça do parafuso, isso aqui é o corpo do parafuso, onde que fica a rosca dele, a arruela, isso aqui é a porca, e essas nossas duas peças para a união delas. Isso aqui é uma sequência para o traçado de rosca. Se a gente fosse fazer um traçado à mão,
a gente teria que fazer um traçado nessa sequência aqui, ó. Não é simples. A gente define primeiro o diâmetro, depois define a angulação, o tamanho do passo, e com o tamanho do passo a gente vai pegando o esquadro e fazendo esses perfis. Depois, para o outro lado, com o esquadro virado. Depois a gente vai unindo cada uma dessas. Não é simples. Fazer isso na mão aqui não é algo interessante de ser feito. Se eu fosse bem sacana, eu podia colocar isso para vocês fazer na prova. Imagina, tanto que ia ser bom. Eu tenho aqui... Imagina as questões em brancos, que triste. Que eu nunca ia dar tempo. Ia ser fácil corrigir demais. Aqui, uma sequência para traçado de rosca quadrada. Aquela era triangular. Essa aqui vai ser a quadrada. No caso, é difícil do mesmo jeito. Não é fácil, não. Não adianta falar que é fácil, mas muito melhor a gente utilizar o software. E aqui uma trapezoidal. A porca sextavada, que é a mais tradicional, a gente costuma seguir essas medidas, 2 vezes o diâmetro, e a altura aqui pode variar um pouco, de caso para caso. Beleza. Isso aqui, ó, é um tipo de furo roscado não passante. Não passante é aquele que ficou no meio de outra peça, ele não chegou a passar. Então, se ele não passou, é não passante. Se fosse passante, o que que aconteceria? Ele viria até o fim da peça. Beleza. Conseguimos aqui. Bora lá. Pro solid. Vou fazer uma nova peça. Vamos fazer um parafuso e uma porca de perfil triangular. Eu espero aí que vocês tenham aberto o software. Enquanto isso aqui, eu vou só pegando mais um arquivo. Vamos lá, vou construir um parafuso, M10, tá bom? Vou colocar aqui do meu lado para eu ter uma referência. Vou fazer um parafuso sextavado M10. M10 é o diâmetro, então o diâmetro dele é de 10 milímetros. Para isso eu vou vir aqui no plano superior, vou abrir meu esboço. Então, estou aqui no meu plano superior e vou fazer uma circunferência de 10 milímetros. Aqui eu coloquei foi o raio, né? Desculpa. Agora tá certo. Então, o raio é 5, o diâmetro é 10. Esse aqui é o meu perfil que a gente vai utilizar para fazer o parafuso. Vamos lá. Agora eu vou lá em recursos, vou sair do meu desenho aqui, sair do esboço. Vou na minha aba de recursos
ressalto base estrudado. Vou colocar aqui para baixo, inverter a minha direção através dessa setinha. Vou colocar um parafuso com 70 milímetros. Então, esse aí vai ser o meu comprimento útil do parafuso. Vou dar um OK. Então, o comprimento útil do parafuso está feito. Vamos lá fazer a cabeça do parafuso. Bom, na cabeça do parafuso é nessa extremidade que a gente vai desenhar, nessa face. Então, eu seleciono essa face e vou abrir um esboço. Lembrando, Ctrl 8. Agora, essa face está normal. A gente vai utilizar do polígono, ferramenta de polígono, fica aqui na aba de esboço, na parte de baixo. O parâmetro é o número de lados. E o número de lados que a gente vai colocar são 6. Que tem dois tipos de parâmetro que a gente pode colocar. Eu vou selecionar primeiro o centro do meu hexágono. E abro um hexágono. Beleza, está aberto. Agora, eu vou colocar os meus parâmetros. Primeira coisa, eu vou selecionar uma dessas linhas. Selecionei aqui uma dessas linhas e vou colocar ela como sendo vertical. Então, tornei minha linha vertical. Depois, eu posso utilizar a dimensão inteligente e dar para ele qual que é a real dimensão. Aqui vai ser 1,7 vezes o diâmetro, então dá 17 milímetros. 1,7 é disso aqui, ó, dessa forma. Tem como repetir, Vinícius? Tem sim. No caso, desde a criação da cabeça aí do parafuso. O que fez? Não. Isso aqui tá ok ou não? Ô, Vinícius, essa parte que você inverteu o lado, como funciona? Aqui, deixa eu primeiro ir nessa parte. Aqui, ó, inverter o lado, você vai clicar nessa setinha aqui, ó, da direção 1. Uma vai para um lado, outra vai para o outro. Eu quis que ela fosse para baixo. Então, ela está indo no sentido negativo de Y, se a gente der uma olhada aqui nesse eixinho. Ah, entendi. Deu certo aqui. Beleza. Depois disso, eu seleciono essa face aqui de cima, vou abrir um esboço, aba de esboço, clico em esboço, Ctrl 8, agora está normal, e vou utilizar aqui essa função de polígono. Polígono tem esse hexágono aqui de desenhozinho na aba de esboço. Seleciono ela. E vou abrir aqui um esboço, um polígono qualquer. Tanto faz aqui o tamanho. Depois a gente define o tamanho certinho. Ok, beleza. Fiz esse polígono de 6 lados. Então aquele parâmetro que estava ali no polígono era a quantidade de lados. Se fosse 3, eu faria um triângulo. Se fosse 4, um quadrado. Agora, eu vou selecionar uma dessas linhas aqui. Eu vou selecionar essa linha e vou tornar ela vertical. Na hora que você clica nela, aparece essa caixa de opções. E a gente clica aqui, ó, tornar vertical. Agora ela está fixada, ela não vai sair dessa posição. O que eu posso fazer agora é colocar uma dimensão. Então, dimensão inteligente. Seleciono uma dessas linhas, a outra linha. Clico aqui em outra parte. E agora eu posso dar uma dimensão. A minha dimensão é 1,7 vezes o meu diâmetro. Então, 17 milímetros. Com isso, dou um OK.
saio do meu esboço. Então, tá aí o meu desenho, que é que eu fiz. Eu vou fazer um ressalto com ele. Recurso, ressalto base extrudado. Claro que não é 70. Olha aqui, ó, a gente vai utilizar 0,7 vezes o diâmetro. Então, 7 milímetros. Ok. Tá aí o tamanho da nossa cabeça. Vou colocar outras coisas aqui também. Por exemplo, alguns parafusos não precisam da arruela porque eles colocam um cilindro aqui nessa parte de baixo. Então, como que a gente vai colocar esse apoio? Seleciono essa face aqui da parte de baixo do meu software, da minha peça. Ctrl 8, abrir o esboço. E vou fazer uma circunferência que seja tangente. Então, essa circunferência vai chegar a encostar na nossa cabeça. Então, na hora que ela encostou, é isso aí. Saí. Fiz aquele desenho. Sim. O meu, no caso, ele não... Na hora que eu fiz o círculo, ele não... E tentei levar até na parte externa, tipo, da circunferência. Ele não ficou laranja. Então, eu não sei se ele tá do tamanho certo. Eu vou fazer isso aqui pra você. Tô no esboço lá. Ok. Se você não tem essa opção, você vai clicar nessa linha. Cliquei nessa linha. A gente vai vir aqui converter a entidade. Agora essa linha faz parte do seu desenho. A gente vai fazer uma circunferência até chegar nela. Aí provavelmente vai aparecer. Aí depois eu só excluo essa linha, que ela não vai precisar fazer parte do desenho. Então, feito esse esboço, vou utilizar um ressalto base extrudado. Bem pequenininho. Milímetros. Então, isso aqui fica na parte de baixo do parafuso. Serve como uma arruela. Então, a dispensa de arruela já fica aqui. Na parte de cima, eu vou ter um abaulamento aqui, que é como se fosse um filete nessa estrutura. Para isso, eu vou desenhar aqui em cima aquela mesma circunferência. Então, abro um esboço com aquele mesmo valor de circunferência. E sai. Após eu desenhar essa circunferência aqui na parte de cima, vou vir em recurso e vou em corte extrudado. Só que o nosso corte extrudado ele vai ser diferente. Eu vou colocar ele, inverter o lado para cortar, porque eu quero cortar é para fora e não para dentro. Então, eu seleciono, inverter o lado para cortar, e eu vou selecionar essa opção aqui de inclinação. Inclinação é esse botãozinho aqui, ó, que fica do lado, então a gente vai clicar nele. E vou adicionando aqui uma angulação. Eu vou encontrar a minha angulação correta. Vou colocar aqui 70 graus. E dou um OK. Então vejam como que ficou a minha cabeça. Eu coloquei 70 graus aqui. Está cortando para fora, por isso que o que modificou foi essa pontinha de fora. Agora falta para a gente só fazer o perfil da rosca. Para isso, o que eu vou precisar? Primeira coisa, eu vou fazer um filete aqui.
Então, seleciona essa aresta da parte de baixo. Recurso, filete. Vou colocar aqui, deixa eu ver, 1 milímetro. Um milímetro, tá bom. Mas eu... Pode ser filete ou não pode não ser. Eu gostaria de que não fosse o filete. Eu vou excluir o filete e vou colocar um chanfro. Selecionar de novo. Embaixo de filete tem a opção de chanfro. Vou colocar 1 milímetro. Agora sim. Coloquei um chanfro de 1 milímetro. Agora eu preciso fazer um perfil de hélice aqui, em que o meu perfil triangular vai cortar. Então, para isso, eu seleciono essa face aqui de baixo e vou fazer um desenho nela de como que vai ser minha hélice. Então, uma circunferência de 10 milímetros. Aí, ó, feita a circunferência de 10 milímetros. A partir dela, eu vou fazer minha hélice, que vai ser lá na aba de recursos, curvas... Fica aqui no finalzinho, recursos, curvas, hélice e espiral. No caso aqui, está fazendo uma hélice para direita, eu quero para o outro lado. Então, a gente vai inverter a direção. E aqui, ó, definido por passo e revolução. Eu não quero revolução, eu quero definir a altura. Então, vai ser altura e passo. Ô Vinícius. Sim. Repete só essa parte da curva de novo, por favor. Me perdi aqui. Você fez esse desenho dessa circunferência? Sim. Beleza. Aí, então, você seleciona essa circunferência, vem aqui em curva, hélice e espiral. Acho que deve ter dado certo. Aí você vai colocar aqui, ó, definido por altura e passo. A altura a gente vai colocar o nosso comprimento da rosca, que no caso eu vou colocar aqui de 50. Quer dizer que ele vai subir 50. E o meu passo vai ser bem menor. Se eu colocar um passo de 2 milímetros... Tá bom, passo de 2 milímetros. E o ângulo inicial é importante, eu vou colocar zero. Coloca em zero, é porque onde que vai começar o pontinho, onde que vai começar e terminar esse ponto, vai influenciar com esse ângulo. Coloca em zero, dá um ok, foi feita a hélice, agora falta só o perfil triangular para a gente cortar isso. Ô, Vinícius, eu não sei o que eu fiz de errado, mas no caso, a minha rosca, ela não tá indo no sentido do parafuso. Está indo para o outro? Isso. Aqui, ó, você vai na opção inverter direção. Clica aqui. Nossa, eu não tava vendo isso. Não, beleza. Valeu. Sem problemas. Agora, eu tenho que achar onde que é o ponto inicial da minha hélice. Olha aqui, eu achei. É esse ponto aqui. Eu tenho que encontrar qual que é o plano que passa nele. É o plano direito. Se eu errar o plano, não vai dar certo. Então, a gente tem que pegar o plano que passa exatamente nesse ponto inicial. No meu caso, é o plano direito. Ctrl 8. Vou abrir um esboço. Agora é o meu perfil de corte. Como que a gente define o perfil de corte? Essa aqui vai ser a nossa fórmula. Tem uma fórmula para métrica e para polegada. Vou utilizar aqui a rosca métrica. A rosca métrica, eu coloco aqui, a altura desse triângulo vai ser 0,69 vezes o passo. O passo é 2 milímetros. Beleza. Então, vou desenhar um triângulo aqui, depois a gente volta nessa imagem. Como que eu desenho o triângulo? Polígono de 3 lados. Polígono de 3 lados.
está aqui. O que é que eu tenho que fazer? Seleciono essa parte, ela vai ter que ser vertical, ok? Seleciono aqui esse ponto com esse ponto do meio, e isso vai ter que ter aquela minha medida, 0,69 vezes o passo, que é 2. 1,38. Ok? Agora, o que, que eu vou fazer? Eu posso projetar esse ponto aqui, ó. Então, vou converter a entidade. Ou posso fazer um ponto aqui, ó. Fiz um ponto. Vou fixar esse ponto. Então, ele está fixo ali. O que, que eu vou fazer? Seleciono esse ponto com o Ctrl selecionado. Esse ponto aqui também. Agora eu vou falar, os dois são coincidentes. Então, dessa forma, aquilo que estava desse lado aqui vai vir para esse lado. Eu excluo esse ponto, não preciso mais dele. Fiz esse triângulo. Agora é simples. A gente vai usar um recurso que a gente já utilizou bastante, que é nosso recurso de corte por varredura. Bom, corte por varredura. Esse é o nosso perfil de corte. O nosso caminho é esse. Vai ficar meio esquisitinho aqui? Vai. É porque o passo estava meio diferentinho. Mas, tá bom. Aqui está o nosso parafuso. Vou esconder a minha hélice. Clico nela uma vez aqui, ocultar. Não preciso de ficar vendo ela. Esse aí é o meu parafuso. Faltou só uma parte aqui, ó, que terminou abruptamente. O que, que eu faço para corrigir isso? Eu tenho que fazer um corte. Então, seleciono essa face, dou um Ctrl 8, esboço, vou projetar essa face. Então, a gente seleciona essa face, converter a entidade, saiu do desenho. Ela está convertida, eu só tenho que cortar. Um corte extrudado, cego. E é isso. A gente termina o nosso desenho aqui de uma forma mais suave do parafuso. Vou salvar para amanhã, para a próxima aula, a gente fazer a porca. Beleza, esse aí é o nosso parafuso. Só lembrando que na próxima aula nossa, eu ainda vou pedir para quem não apresentou lá aquele rolamento, vai ter que apresentar ainda. Para a última aula não teve muita gente, mas na próxima vai ter que ter apresentação. E eu já sorteei as pessoas, eu vou avisar lá no grupo. É isso. Até mais para vocês. Um abraço. Até a próxima aula. Boa noite. Até.